Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Aqui é Miri Araújo, sejam bem-vindas ao canal Ideias Virtuosas. Hoje eu quero compartilhar com vocês que eu vou fazer umas almofadas aqui para minha casa. Vou fazer para a sala, para o quarto, e eu gostaria de compartilhar com vocês. Eu vou fazer nesse desenho aqui, nesse formato, vou fazer também em outros formatos que depois eu vou mostrar para vocês. Aqui é um tecido que ele é impermeável, tá vendo? Ele é bem, eu acho que é chamado aquablock esse tecido, porque se cair água, escorre, ele não penetra água, líquido, né? Algum produto. Então, eu quero fazer assim nesse tecido. Ele é um pouquinho mais caro, mas compensa, porque você pode botar numa área externa, é o lugar que tem criança, muito movimento, é muito bom. Mas você pode fazer de tricoline, de oxford, de algodão, tecido da sua preferência. A medida que eu vou fazer é essa daqui. Ela, a almofada pronta, ela fica 45 por 45. Então, você vai cortar uma vez no tecido. Como a almofada, eu vou fazer o tecido inteiro, 45 mais 45, né? Dá 90, no caso, o comprimento. Só que eu faço 26 centímetros a mais. Então, ela vai ficar, porque ela é transpassada. Então, ela vai ficar 90 mais 26, dá 1,16 m. Por 47. Por que 47? A medida dela é 45, mas eu deixo 2 centímetros a mais, que é para a costura, que eu deixo nas laterais, entendeu? Então ela vai ficar nesse tamanho aqui, 1,16 m por 47. Mas caso você não tenha o tecido inteiro, você pode fazer cortado também, entendeu? É só você somar 1 centímetro a mais, corta dois pedaços de. Um de 46 e o outro você põe 46 e o outro pedaço de 26 para poder fazer a outra parte que tem que emendar. Mas no caso aqui, para não confundir, outro dia eu passo melhor como você pode fazer uma partida, tá bom? É recortada. Nesse caso eu vou fazer inteira, que eu acho mais prático para fazer transpassada. Então você vai precisar de tecido, né? O tecido da sua preferência. Eu vou riscar de lápis, mas você pode riscar com giz de tecido ou giz mesmo, né? Um giz comum, que eu vou marcar aqui onde eu preciso recortar, tá bom? E a fita métrica ou uma régua. Então eu marquei aqui, ó. Vou mostrar com a régua. Eu marquei que no caso aqui eu pedi 47, são 45 é o tamanho da almofada. Mais 2 centímetros que eu deixei para costura, 1 centímetro para cada lado. Então eu fui marcando até embaixo, eu fui marcando o tecido 47, 47, e aqui no comprimento eu marquei, como o tecido é grande, aqui não dá para mostrar tudo, mas aí eu marquei 90, que é o dobro, ó, no caso aqui, ó, até 40, deixa eu marcar aqui, ó. Aqui até 46, aí fui descendo. Daqui você marca e vai até 1,16 m. E agora eu vou fazer, eu vou recortar e volto para mostrar para vocês, tá bom? Vai recortar aqui, ó. Nesse caso, gente, antes de cortar, eu achei melhor mostrar para vocês que eu fiz dobrado, porque eu tô fazendo duas almofadas por vez, entendeu? Então você alfineta ela. Já tá marcado aqui os 47 e marquei embaixo 1,26 e aqui vai ser uma sobra do pano que eu posso fazer algum outro projetinho mais pra frente. Agora então eu vou recortar aqui e aqui do lado. Pessoal, eu já cortei aqui o tecido, então agora nós precisamos fazer uma bainha nas duas laterais de 47 centímetros. Aqui você vai dobrar uma vez e fazer um vinco. Se você quiser, você pode vir e passar o ferro. Passa uma vez aqui e dobra mais uma vez. E faz um vinco e alfineta. Ou alinhava. Você pode passar uma costura na mão, pode ser colado com cola de tecido. No meu caso, eu vou passar uma costura aqui na máquina. Na máquina de costura. Marcando desse lado e vou marcar também do outro na outra ponta. Vou virar para vocês verem e entender.
Esse tecido ele é bem encorpado. Entendeu? Passar uma costura aqui. E aqui na outra ponta, a mesma coisa. Você dobra aqui, faz um vinco ou passa no ferro. Se você preferir, você pode passar no ferro, viu? O nome do tecido é esse mesmo, ó, Aqua Block. Quer dizer que ele é bloqueia a água, né? A prova d'água. Esse tecido ele dá para você fazer tanta coisa legal, sabe? Em casa. Eu já fiz até colagem dele na parede, num artesanato na minha cozinha uma vez. Ele existe em vários tipos de estampa, tem de tijolinho. Então aqui você alfineta ou você alinhava, tá bom? E agora nós vamos lá na máquina passar uma costura aqui. Pessoal, vou passar uma costurinha aqui então, tá? Pessoal, então eu já passei a costura aqui desse lado e do outro lado. Agora eu vou medir aqui, porque isso aqui é uma capa de almofada, tá? Transpassada. Eu tenho essa almofada aqui que é a que eu vou querer trocar, então eu vou medir por ela, assim, ó. Só para ter uma noção aqui onde eu vou ter que passar a costura, que vai ser aqui desse lado e do outro, entendeu? Então eu coloquei aqui já para ter uma noção do transpasse. Aí tiro aqui. E agora eu vou ajustar ela aqui para alfinetar, para passar o restante das costuras nas laterais. Vou alfinetar aqui. Do outro lado também. Aqui do lado eu vou passar um zigue-zague e depois uma costurinha, tá bom? Um centímetro de cada lado, como eu pedi 47, né? Aí ela vai ficar 45. E agora vamos lá na máquina, então, passar a costura aqui. Vou passar uma costura aqui e uma costura na outra lateral. E depois eu vou fazer o zigue-zague aqui. Nesse pedacinho eu gosto de dar um retrocesso para ela ficar bem resistente. Então, pessoal, eu passei uma costura, como eu falei para vocês, passei zigue-zague nas bordas e agora nós vamos desvirá-la, tá? Aí você vai, pega aqui na pontinha, vira um lado. Vai desvirando aqui e ajusta aqui, né? Com a mão mesmo. Espero que você goste, que você reproduza na sua casa. Dê um like no vídeo lá do canal. Eu vou ficar muito feliz com a sua participação, deixando seu comentário. O que que você achou? Você também tá querendo trocar suas almofadas? Se você não tiver máquina, você pode costurar na mão ou então fazer colado com cola de tecido. Entendeu? O importante é você ter força de vontade, você tentar sonhar e não desistir em busca dos seus sonhos. Eu não sou costureira, mas eu gosto de me aventurar, sabe? De fazer as coisas, de criar, de inventar em casa. Embora eu fiz um curso de costureira, tinha 17 anos.